Olá, esse é o canal Labs 3D, Arquitetura Digital. E no vídeo de hoje nós vamos apresentar alguns modelos de casa com telhado colonial, para te ajudar com todas as dúvidas para escolher a melhor opção na hora de construir ou reformar a sua casa. Então fique com a gente nesse vídeo e não se esqueça de deixar o like e fazer a sua inscrição. Tipo de telha mais comum que existe presente em projetos de casas. Com diversos formatos e modelos, a telha colonial pode ser usada em qualquer tipo de decoração, até mesmo nos projetos mais inusitados. As casas com telhado colonial são super agradáveis, tradicionais, além de serem casas bonitas devido ao acabamento charmoso que o telhado dá, e você consegue investir nelas pelo menor preço do mercado, visto que a telha colonial o preço é super em conta. Quer saber mais sobre a telha colonial? Acompanhe aqui nesse vídeo tudo sobre ela, e tire suas dúvidas, e comece a investir em casas de madeira com telhados coloniais para ter uma fachada linda em todos os detalhes. Usado, é caracterizada pelo design simples, econômico e de instalação prática. O formato da telha colonial permite que o profissional encaixe uma telha na outra, formando seu telhado por um tempo menor. Além disso, a telha colonial é conhecida pelo seu canal profundo, que evita a acumulação de água no telhado e, consequentemente, previne infiltrações. Hoje, você encontra a telha colonial em cerâmica ou PVC, mas a escolha dos materiais de construção deve ser feita de acordo com a sua necessidade. Além disso, existem duas opções de telhas colonial, grande, telhão, e o pequeno, o modelo mais comum. Por isso, ao comprar a telha colonial para a sua casa, confira se o tamanho é adequado. A lógica é simples. Casas pequenas ficam melhores visualmente com os modelos de telha colonial comuns, enquanto as maiores podem usar a telha colonial grande para compor o telhado. Desta forma, a proporção da sua fachada fica impecável. Thank you.
você gosta de conteúdos como esse, não deixe de apoiar o nosso canal se inscrevendo, deixando um like e ativando as notificações para não perder nenhum vídeo.